Fala galera, beleza? Flogum trazendo um vídeo pra vocês. Dessa vez tô trazendo um vídeo aqui, bônus especial de como criar um bot. Você pode ver aqui que tem alguns comandos que ainda a gente não configurou. Ou será que a gente já configurou esses todos? Eu não sei. É porque eu já tinha gravado uns vídeos a mais que eu ainda não postei. Só que daí, entre esse meio termo que eu não postei, o Discord.js, a nossa biblioteca, ela atualizou pra versão 12, ok? Então esse tutorial vai ser ensinando vocês a como atualizar as coisas que mudarem as coisas que mudaram da nova atualização. Se você, é claro, se você não quiser fazer tudo isso daí, você pode simplesmente dar isso daqui, ó, npm install discord.js arroba e colocar esse número aqui, ó. Você dá isso daqui no console, então você abre aqui o seu console e digita isso daqui, que daí ele vai desatualizar a versão do seu discord.js, vai instalar a versão que eu tava no tutorial, ok? Mas eu vou ensinar aqui a atualizar. Se você quiser fazer isso daqui, você não precisa assistir esse tutorial até o final. Mas vamos lá. Isso daqui, você vai dar npm outdated. Deve mostrar todos que estão desatualizados. E aqui nosso Discord.js está desatualizado. Você vai pegar essa versão aqui, que é a latest, que a gente vai pegar. Então, daí a gente vai colocar npm install discord.js arroba e coloca essa nova versão, que ele vai instalar essa versão que a gente quer, que é a última, né? Daí se a gente dá npm outdated, vamos ver se tem algum desatualizado. Não tem mais nenhum desatualizado. Se a gente vir aqui no package.json, ele já mudou aqui pra gente, ok? Então tá, já tá atualizado. E eu já trouxe aqui uma coisinha para vocês, que é, eu já vou deixar aqui até aqui na descrição, que é um negócio do próprio Discord.js, é a documentação deles, falando o que que eles mudaram da versão 11 para a versão 12, que agora a gente está na versão 12, né? Primeira coisa, muitas coisas eles adicionaram cache, ok? O que que é o cache? Em vez de você já pegar direto no users qual usuário você quer, você tem que ir para o cache agora, você tem que pegar pelo cache do bot. Então vamos ver aqui se a gente pega. Se algum deles a gente faz esse esquema aqui, de pegar users ou mensagens ou membros, ok? Então a gente vai passar por um em um comando e vamos ver as coisas que mudaram se a gente já fez aqui. Então vamos para o ajuda, ok? Ajuda aqui, limpa o chat, beleza? Eu não sei ainda se a gente já fez essa parte, ok? Porque pode ser que a gente. Porque eu já gravei um monte de tutorial mais pra frente, eu ainda não postei, eu vou postar ainda. Então aqui no aviso mudou algumas coisas. Esse message guild channels, se a gente vir aqui, ó, e for ver aqui nos channels, ó, como você pode ver aqui, ó, guild channels cache find. Então a gente tem que colocar esse cache antes. Então vamos voltar lá. Aqui, ó, message guild channels cache.find. Pronto. Arrumamos já isso daqui. Vamos para o próximo. Do clear, uma coisa mudou aqui no clear também. É, esse channel fetch messages não existe mais. A gente vem um pouquinho para baixo, a gente pode ver aqui que, ó, messages fetch. Não existe mais fetch messages. Agora é separado assim. Ok? Agora você pode dar fetch nas mensagens com o ID da mensagem, ou você pode dar fetch nas mensagens com algum limite. Então a gente vai colocar só esse fetch aqui. Fetch messages, sem nenhum limite, ok? Aqui, ó, já achei. Aqui o nosso boas-vindas channel. Isso daqui eu acho que a gente não fez ainda, ok? Eu acho que isso daí vai estar no tutorial mais pra frente. Faltam, acho que, dois episódios pra eu postar. Esse daqui é um episódio bônus. Então esse projeto está no futuro, ok? Então, provavelmente vocês não vão ter essa parte aqui. Mas quando vocês assistirem esse tutorial e tiver essa parte, você já vem nesse vídeo aqui e já arruma, ok? Que é. Aqui na hora que você pega o channels, você tem que colocar cache, ok? Não se esqueça disso, porque mudou, agora você precisa do cache para você trocar esse, para você dar um find no channel, ok? Então aqui, cache. Beleza? Ok, ele não pega mais nada. Vamos testar o nosso bot para ver se ele já tá funcionando. Opa! Vamos voltar aqui. Eu esqueci de uma coisa que sempre quando eu posto no GitHub, eu posto minhas configurações. E esse token ele aqui, o Discord, ele automaticamente detecta que eu compartilhei meu token do bot e ele troca pra mim. Ok, galera? Então, vamos lá no nosso negócio do Discord e vamos pegar o nosso token, nosso novo token.
Eu compartilho esse token porque eu não, tipo, esse é um bot só de tutorial, eu não uso ele no meu server. Mas é importante você não compartilhar o seu token, ok? Se você, tipo, vai criar um pro seu server e tal, porque ele vai ter permissão de administrador, alguma pessoa ela pode roubar o seu bot e pode ferrar com o seu servidor. Então, tenta não mostrar. Inclusive, se você for lá no Discord procurar ajuda minha, tenta não enviar com o token, tá? Se eu falar, envia o teu código. Tenta enviar sem o token, só envia a parte do código ali que eu pedi, ou alguma coisa assim. Beleza? Mas tá, você pode vir aqui e pegar ele de novo. Cuidado se você for enviar ele no GitHub também, que daí no GitHub ele já detecta automaticamente se você enviou o seu código do seu, o token do seu bot lá pro GitHub e já altera automaticamente. Ok? Ele tem esse sisteminha inteligente, o Discord. Vamos dar um npm start, aí ele logou. Vamos testar aqui no server de teste. Se eu dar um ping, ajuda, ele vai mostrar todos que tem aviso. Oi. Ele criou lá, negócio no meu avisos. Agora eu vou colocar ponto clear. Bot crashou. Ah, tá aqui, ó. Ele deu um erro. Porque ele só pode apagar mensagens que tem... You can only bug delete messages that are under 14 days old. 14 days old. Ou seja, tipo, se eu dar aqui ajuda, o bot ele não cachou. Ele só tá dando esse erro. Porque você não pode apagar mensagens... Você não pode apagar mensagens que tem 14 dias ou mais, entendeu? Então a gente vai vir aqui e vamos procurar por bug. Delete. Então eu dei uma olhada ali no nossa documentação. E você pode vir aqui no bug delete e colocar vírgula true. Aqui ele já tem uma opção automática. Que ele verifica se é muito velha essa mensagem, ele não deleta. Então você vai dar bug delete. Aqui as mensagens que quer deletar e true, ok? Já reiniciou nosso bot, vamos dar aquele teste. A gente vem aqui, colocar clear. Ele vai limpar apenas aqueles que consegue limpar, porque foi 2 semanas atrás colocado, ok? Então vamos dar uma ajuda aqui. Ok, tá funcionando já aqui, se a gente dá um clear ele remove. Beleza, tá tudo funcionando certinho. Então é isso galera, espero que vocês tenham gostado desse... Esse vídeo bônus aí que a gente fez de atualizando a versão do Discord JS do 11 para o 12, ok? Agora, nos próximos tutoriais que tem, eu acho que os próximos dois, ele foi feito na versão anterior. Então, se a gente utilizar algum comando tipo esse daqui, ó, tipo Member Guild Channels, você sabe que agora tem que colocar um cache aqui no meio, ok? Se não funciona, se você fez aquele tutorial e não funcionou, volta aqui nesse vídeo e vê se eu não alterei nada nele. Ok? Por causa que ele atualizou no meio dos tutoriais que eu tinha feito, eu ainda não consegui editar todos, nem postar todos, daí deu conflito, né? Mas é isso, galera. Espero ter ajudado vocês. Se eu te ajudou, deixa um gostei. Alguma dúvida? Coloca aqui nos comentários ou aqui na descrição, você pode entrar no meu servidor do Discord e pedir dúvida por lá. Lá a gente tem vários ajudantes além de mim, então eles podem te ajudar com qualquer coisa. Se você não conseguir, tipo, fazer algum código, alguma coisa assim. Então é isso. E outra coisa também muito legal que eu tenho pra anunciar é que agora em diante eu vou postar 3 vídeos por semana. Então se você quiser ter acesso aos vídeos sempre no começo da semana, porque eu já tô gravando vários e editando vários. Se você quiser ter acesso aos vídeos no começo da semana, você pode virar super aqui no... Você pode virar membro aqui do canal por apenas R$5. Você pode virar membro por R$2 também. Você recebe algumas coisinhas, mas se você pagar R$5 por mês, você tem acesso aos vídeos antes de mesmo deles serem lançados, ok? Então é isso mesmo que eu queria falar. Então é isso, até a próxima, fui.